Olá, NFT Hunters, galera. Mais um FT aqui da Tesos, né? Do Manchester. Quem tá trazendo aqui é o Laert, né? Diretamente no nosso grupo WhatsApp. Link no primeiro comentário fixado, porque se eu botar no subtítulo, o Facebook me lasca a vida ou o YouTube. Então, vamos lá. Vamos coletar. Ok, Colet Now, rede social, já coletei aqui no Facebook, dá pra coletar em todas as redes sociais, tá galera? E aí, mais uma NFT aqui, tá? Que você não precisa fazer nada. Só faz skip aqui. Colete now. E o CAPTCHA. Santé, <laughs> my collection, tá aí mais um NFT no bolso, né? 23 Britton então tem que ficar de olho aqui nos NFT da da Manchester, tá? De vez em quando tem, então tem até que deixar aí do lado, tá, para gente, tá? Então mais um vídeo show de bola. E eu já tenho essa chave da Manchester, né? Eu não sei se é todo mundo que vai poder clamar, se vai ter que ter a chave. Mas link no subtítulo, obrigado aí. Né? Fala, Aerte. Aquele abraço, tamo junto. Até o próximo vídeo. E fui, galera. Fui.